Olá pessoal do canal Cícero Viana, estou gravando mais um vídeo para o nosso canal e neste momento estou gravando e quero mostrar para vocês aqui um defeito que muitos técnicos talvez passe desapercebido, né? Não lembre, muitos podem não lembrar. É quando você conserta o aparelho, que você liga, que vem um barulho, né? Fica barulhando a fonte, fica com barulho muito alto. Então eu quero mostrar para vocês agora, para vocês não quebrarem cabeça com isso, tá? Estou focando justamente nessa peça. Olha, vou ligar o TV, talvez não dê de escutar. A minha gravação, meu celular está um pouco baixo, né? Mas eu acho que está dando para vocês escutar aí, né? Vou parar de falar um pouquinho para ver se vocês escutam o barulho. Ouviram aí o barulho? O barulho, na realidade, é esse caboquinho aqui. Olha, esse bem aqui que vocês estão vendo. Não vou triscar porque o TV está ligado, tá? Só apontei. Ele é o responsável por esse barulho. Nós vamos tirar ele agora para constatar que ele é o problemático, tá? Eu vou agora, nesse momento, virar a placa, desligar ela, virar a placa e nós vamos tirar esse capacitor e vamos substituir ele e teremos certeza que vai sanar o problema, né? Vou sacar ele agora fora. Olha lá, nós vamos tirar ele agora. Ele é esse aqui. Ele é o C, olha aí, ó. Até com o terminal quebrado ele está. Por isso está fazendo esse barulho. Olha lá, foca aqui, ó. Tá sujo aqui, ele escorreu. Na realidade o líquido, o óleo do capacitor desceu aqui, escorreu. Está totalmente acabado. Agora eu vou buscar um outro para colocar aqui no local. Está aqui. É um capacitor de 47 por 200 volts, tá? 47 por 200. Vou colocar ele aqui. Você pode colocar aqui um 47 por 250, tranquilo, tá? Agora você não pode colocar um 47 por 100, que ele vai explodir. Mas um 47 por 250, você pode colocar tranquilo. Tá aí, soldando aqui os terminais dele. Soldado já, né? E agora nós vamos ver se vai fazer continuar aquele barulho. Acredito que não vai mais, né? Ó, liguei. Silenciosamente ela ligou sem fazer um barulho, olha. Estão ouvindo? Nada, silenciosa. E agora nós vamos ver se está clara a frente dela aqui, olha aqui, ó. Mostra aí a frente do TV, clarinho, né? Agora do tipo que está aí é só colocar uma antena, né? E correr pro abraço, tá? Esse vídeo aqui estou fazendo, tá chuviscando porque eu coloquei só um pedacinho de fio ali só para ver que ela está funcionando normal, tá? Então galera, curte aí o nosso vídeo, curte aí, dá um like aí, se inscreve no canal para nós continuarmos fazendo esses vídeos para atender na realidade o pessoal que está começando a eletrônica e até aqueles que já faz anos que está na eletrônica, tá bom? Olha, esses aparelhos tradicionais de tubo ainda vão continuar por longos anos no mercado. Então você deve aprender a consertar eles, porque não vão acabar tão rápido, ok? Um abraço e até mais.